Fazer uma fogueira artificial, muito simples. Compramos 3 cartolinas na cor marrom. Cortei ao meio, fui fazendo os rolinhos, enrolei e colei com cola quente, como se fosse uma fogueirinha. Não precisa ser tão perfeito, porque a madeira também ela não é tão perfeita. E 3 folhas de celofane, sendo uma laranja e 2 amarelas. Aí coloca, né, por dentro, não precisa ficar tão certinho para dar aquele efeito de fogo. E um detalhe, aí você compra ou um pisca-pisca ou uma lâmpada qualquer, coloca aqui no meio, pode jogar o outro amarelo por cima, e aí você tem a sua fogueira artificial. Você gastou quanto? Ah, exatamente eu não lembro o valor, mas são 3 cartolinas e 3 celofanes. Cartolina marrom, 3 celofanes, o Só celofane... a lâmpada nós já tínhamos, mas pode ser qualquer lâmpada, né? Se não quiser pôr lâmpada também não tem problema, que nós achamos que ficou um detalhe bem legal. Ok. Vamos apagar aqui pra gente ver como que ela fica à noite. Olha que legal a fogueira. Ficou uma fogueira. E dentro da fogueira a gente colocou uma lâmpada. Simples, rápida e prático, né? Prático, bem prático. A fogueira aí, ó. O pessoal que quer fazer alguns itens de festa junina. Beleza, gente? Se inscreve no canal aí. Um abraço pra todo mundo. Comenta aí se você gostou do vídeo. Dá uma força pra gente aí, tá bom? Deus abençoe.